Olá, eu sou o João Roberto, PY2JF, e esse é o primeiro episódio do CRAN TV, um videocast do Clube de Radioamadores de Americana. Em cada episódio, discutiremos assuntos relacionados ao radioamadorismo, faremos reportagens e, como é o caso desse primeiro episódio, faremos reviews de equipamentos. Esperamos que gostem. No episódio de hoje falaremos sobre o analisador de antenas de VHF e UHF da AEA. Pelo nome pomposo, pode parecer um instrumento complicado, mas na realidade é só um medidor de estacionária mais sofisticado. E comparado aos medidores tradicionais, é uma ferramenta incrível. Bom, mas antes da gente entrar em detalhes no analisador, eu gostaria de fazer uma pequena revisão sobre o que é a relação de ondas estacionárias, ROI. Todo radioamador deveria saber o que é isso. Eu acho que a maioria sabe, mas sempre tem alguns que não sabem. Então vamos fazer uma revisãozinha disso? Bom, relação de ondas estacionárias, ou ROI, vem do inglês SWR, que é Stand Wave Ratio. É uma relação entre a potência transferida, que é irradiada pela sua antena, e a potência refletida, que por causa de descasamentos de impedância, retorna ao seu transmissor. Imagine que a impedância de um cabo coaxial é exatamente 50 ohms e a carga no final dele, lá na ponta, é exato 50 ohms, que é a sua antena. E os conectores no meio do caminho também são 50 ohms. Nessa condição ideal, a sua ROI seria de 1 por 1. Toda a potência é irradiada pela antena. Agora, por outro lado, imagine um cabo coaxial sem nada lá na ponta, está aberto, ou mesmo está em curto lá na ponta. O sinal do transmissor vai ser todo refletido, porque ele não vai sair, ele não tem carga no fim do coaxial, ele vai retornar tudo. Então, toda a potência transmitida é refletida. Nesse caso, nós temos a relação de onda estacionária infinita. É um número muito alto. Na realidade, a gente espera sempre conseguir alguma coisa próximo do 1 por 1, que seria o melhor caso. Nem sempre é possível. Mas a gente tem que tentar. Ou seja, qualquer coisa abaixo de 1,5 já é um começo. E 1,5 não é lá muito bom também, porque uma relação de 1 por 1,5, 20% da sua potência seria refletida, o que não é bom. E por que isso é importante? Olha, primeiro porque você está consumindo uma corrente da sua fonte para ter, por exemplo, 50 watts. E se você está pagando por 50 watts, você quer que saia na sua antena 50 watts. Agora, tudo que não sai e volta poderia afetar o tanque final do seu transmissor, pastilha, transistor. Agora, hoje em dia, os rádios têm proteções. Então, é mais comum que o rádio baixe a potência para tentar não consertar, mas evitar que esse descasamento queime o seu transmissor. O ideal é que a gente faça o trabalho direitinho, ajuste a antena e deixe ela com a menor onda estacionária possível. E aí vamos ter a melhor situação. Vamos então olhar o que esse analisador pode oferecer para a gente em comparação aos medidores comuns? E finalmente, o analisador da AEA. É um equipamento portátil, parece bem robusto isso aqui, não é sensível com um medidor de ROI normal, com aqueles ponteirinhos delicados, é uma coisa bem construída. Esse aqui é o display gráfico, onde a gente vai poder ver o gráfico da onda estacionária, o teclado de configuração. Aqui atrás dele você pode ver que tem um suportezinho para deixar ele de pé. E aqui dentro são dois parafusos, você abre, são 8 baterias, pilhas recarregáveis comum. Aqui em cima nós temos uma saída serial, uma porta serial que você pode conectar num PC ou num notebook para poder baixar os gráficos da antena que você analisou, e uma entrada de alimentação para carregar as baterias internas aqui. E a antena, onde você conecta a antena que você vai analisar. Vamos dar uma olhadinha então, mais de perto, no que ele oferece para a gente. Antes da gente entrar nos detalhes, esse equipamento custa por volta de $600 nos Estados Unidos, tá?
Ele é um equipamento relativamente caro para o radioamador comum, mas para um clube não é muito dinheiro. Imagine fazer uma vaquinha no clube. O clube tem um analisador desses e os associados, sempre que precisarem, vão poder contar com um equipamento desse. Claro que 600 dólares pode ser muito dinheiro para quem usa muito pouco. Agora, para o experimentador que constrói antenas, acho que vale a pena gastar uns 600 dólares. Mais um detalhe: esse modelo aqui é um modelo anterior do que está sendo vendido hoje. O modelo de hoje é um modelo um pouquinho mais novo. Ele faz a mesma coisa, só que o novo tem memórias. Então você pode medir uma antena, memorizar. Vai lá, outra antena, memoriza. Depois você chega em casa, descarrega tudo no PC, vê os gráficos. Então ele tem essas facilidades, tá bom? Bom, vamos dar uma olhadinha de perto o que ele mostra no display. Aqui está o display do analisador. Do lado esquerdo, no eixo Y, temos a relação de onda estacionária. Embaixo é 1 por 1, lá em cima aqui está 2,9, mas ele rearranja conforme necessidade. No eixo X temos aqui a frequência central, no caso 150 MHz, tem um pixel faltando ali ao centro, 150 MHz. Relação de onda estacionária e perda de retorno. Perda de retorno é a onda estacionária representada em decibéis, muito útil para medir cabo defeituoso, comparar cabos, esse tipo de coisa. Esse zero aqui indica que o analisador está no modo de sintonia fina. Você ouve um bip. Esse bip, conforme você vai conseguindo baixar a onda estacionária, ele vai bipando mais fino. Muito útil para quando você está sozinho e longe do analisador. Bom, vamos entrar aqui. 145 MHz, bem no meio da faixa de VHF. E vamos colocar aqui um span de 200 kHz. Olha aqui que bacana, ó. Nós temos o gráfico da antena representado aqui no eixo X e Y. Então, ó, dá para ver que a onda estacionária é 1 por 1,2 em 145, e você vê o comportamento da antena. Dizem que uma imagem vale por 1.000 palavras ou por 1.000 medidas num medidor tradicional. Então, para quem constrói antenas, é muito bacana ter esse tipo de visualização. Vamos aumentar aqui para 500 kHz o span. Olha que bacana, você vê como ela se comporta ao longo da faixa. Muito interessante esse analisador. Olha, uma outra área interessante para se usar esse analisador é na de filtros. Se você gosta de testar filtros ou tem alguma cavidade como essa daqui que a gente está usando, essa daqui é de UHF e a gente utiliza na entrada da nossa repetidora para eliminar a intermodulação. Olha como fica simples ajustar uma cavidade dessas, a banda passante, com um analisador desses. Olha aqui, onde tem a melhor onda estacionária é a passagem, a frequência de passagem. Eu vou ajustar aqui, olha como é fácil ajustar. Eu vou levar em 434.550 e olha, aqui deve ser a melhor posição. Eu vou diminuir um pouco aqui o span, mais um pouco. Olha como fica fácil. Eu deixo maior perda de retorno aqui, e aí é o melhor ponto de ajuste. Olha, esse analisador serve para bastante coisa, viu? E a única desvantagem real que eu vejo para um medidor normal de ponteiro é que, infelizmente, esse aqui não mede potência. Você não pode conectar nada nele. Ele só mede antenas. Mas dá para brincar bastante com isso aqui. Bom, espero que tenham gostado desse rápido review sobre o analisador da EA. Apareçam no fórum do CRAN para sugestões e até o próximo episódio do CRAN TV. Até lá!